Exposição revela arte contemporânea indígena da América do Sul. Meia virada cultural da Fafiche promete movimentar o campus Pampulha. E ainda, jornada africana e a importância das filas de espera para os idosos. O Circuito FMG está no ar. Boa noite. Jornada de estudos africanos. Especialistas e pesquisadores de todo o mundo se reuniram na UFMG para discutir formas de cooperação internacional. Na tarde desta quinta-feira, professores de três universidades brasileiras debateram sobre experiências nacionais no apoio ao ensino e pesquisa das sociedades africanas. Representantes da USP, UFBA e Universidade Cândido Mendes mostraram o cenário de cada um dos centros de estudos africanos existentes nas instituições. O debate se Serviu como exemplo para a UFMG, que agora lança internacionalmente o Centro de Estudos Africanos CEA-UFMG. Um dos principais pontos discutidos no encontro foi a necessidade da existência dos centros para a disseminação da cultura africana. O Centro de Estudos Africanos é um projeto da Diretoria de Relações Internacionais da UFMG. Outras informações sobre o espaço você confere no site ufmgbr dr. Nesta sexta-feira, o FMG vai sediar 12 horas de intervenções artísticas na Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas. É a meia virada cultural da Fafiche. Com apresentações artísticas variadas, o evento pretende interagir com o público presente. Para falar sobre o assunto, conversa com o organizador do evento, Renard Nobre. Renard, como surgiu a ideia desse evento? A ideia do evento é que, a partir do Senex, que é o Centro de Extensão da Fafiche, a gente amplia atividades culturais e artísticas dentro da Fafiche, para um pouco desdobrar a extensão, não naquele sentido tradicional, só de levar o saber para fora, mas trazer saber, experiências, sensibilidades para dentro da universidade. E essa ideia de ter interação com o público presente, como que vai ser isso? O um evento tem três eixos. Um são a gente montou curadorias de música, de teatro, de dança. É uma parte a gente está convidando pessoas e grupos para se apresentarem. É, no outro ponto a gente abriu dentro através de um e-mail é, espaço para as pessoas proporem intervenções em vários campos da arte a gente selecionou isso e vai estar fazendo uma grade de programação e um terceiro eixo que é muito importante para a gente é exatamente isso que você perguntou que é a possibilidade das pessoas uma vez presentes aqui espontaneamente livremente possam fazer suas contribuições suas colaborações tocar um violão fazer uma performance é, ocupar o espaço mesmo se a gente compor aqui um ambiente lúdico é, alegre e diverso em termos de, de expressividade artística. É, e, basicamente, aqui, essa entrada do prédio, né, esse hall aqui todo, é que vai ser o coração do evento. Então, aqui vão acontecer os eventos principais: a música, nos horários previstos, que é meio de 11 de um a 1 um, e de 5 da tarde às 7. E aqui também vão crescer peças teatrais, é, espaço também de intervenções circenses. É, exposição de poesia, de fotografia. Vai ter também um espaço livre de música lá no segundo andar, na parte externa do prédio. E, como eu falei, também uma parte boa das apresentações musicais, das bandas que se propuseram apresentar, muitos estudantes aqui do prédio, da UFMG como um todo, vão apresentar no prédio, no auditório da senhora Sônia Viegas. É a primeira vez, qual que é a expectativa? Bom, rapaz, é muito boa. É, eu estou, na verdade, sem muita clareza de como é que vai ser a coisa, mas com uma expectativa grande. É, o evento tomou um fôlego muito legal, é, especialmente com o envolvimento de estudantes. Nós abrimos um e-mail para sugestões, propostas, e foi surpreendente a quantidade de pessoas com vontade de apresentar. O que eu sinto é que há uma potência, uma potencialidade artística, cultural, muito além do acadêmico, e a gente quer trazer isso para dentro da universidade para um pouco também dar uma arejada no pensamento, né? O academicismo às vezes fica engessado em livros, conceitos, currículos, e a gente acha que o pensamento tem que ter deslocamentos, tem que ter outras sensibilidades. E esse evento e outros que a gente pretende. É, construir a partir do Senex com essas, inter, essas é, interfaces e parcerias, visa exatamente isso, sabe? Criar um espaço, no caso aqui específico do evento, que é na sexta-feira, dia 14, é, o dia inteiro, até 10 da noite, criar um espaço lúdico de confraternização, de alegria e de é, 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 reunião de sensibilidades artísticas mesmo, extremamente que aconteçam simultaneamente e ininterruptamente. Então, a expectativa é a melhor possível. Obrigado pela entrevista. Ah, Leandro Lourenço para o circuito FMG. Quer saber a programação completa da Meia Virada? Acesse a página facebookcom fafiche Meia Virada. Na semana da campanha nacional de enfrentamento à violência contra o idoso, o Fica a Dica é dedicado ao tema. Hoje nosso especialista vai falar sobre as filas preferenciais. Infelizmente ainda nós recebemos é, muitas pessoas ou mesmo estabelecimento que não aceitam, que não estão usando essa, essa, essa fila preferencial para o idoso. Porque na verdade, quando não tem essa fila preferencial, todos os caixas são preferenciais. Né? Então, quando isso acontece, a gente aqui no, no Conselho do Idoso, a gente encaminha um ofício né, para esse estabelecimento solicitando uma... É, solicitando uma intervenção nesse sentido. Né? Então, acho que, nesse caso, eles podem denunciar o Conselho que a gente entre em contato com o estabelecimento que não está aí cumprindo o que está no Estatuto do Idoso. No circuito desta sexta, a dica é sobre o Estatuto do Idoso. Não perca! Arte Contemporânea Indígena no Centro Cultural UFMG. Gabriel Ortiz traz os detalhes. Arte contemporânea indígena na América do Sul. Bolívia, Brasil, Colômbia, Equador e Peru. Várias obras e trabalhos de artistas desse país estarão reunidos aqui no Centro Cultural da UFMG a partir do dia 14 de junho. Eu converso agora com a professora Marina Almeida, curadora do Centro Cultural e da Exposição Mira. Professora, o que é possível encontrar aqui na exposição? Uma variedade muito grande de, da, dessa arte visual contemporânea dos povos indígenas, cerca de 30 etnias estão aqui representadas, tanto das regiões é, amazônicas, quanto também dos Andes, mas também do, do, dos Pampas, né? Terão, teremos obras dos, dos Guarani, né? da, da, das Missões. E o que marca mais essa exposição, eu acho que é a variedade de técnicas, de estilos de temas, embora dois temas sejam predominantes, que é a, a vida amazônica, a floresta, os seres é, que habitam essa floresta e a violência que os povos indígenas sofreram ao longo desse período longo de, de, da colonização, desde desde a descoberta das Américas em 1500. Isso também é muito tematizado em suas obras. É, atuais. No dia 17, então, iniciamos é, um seminário pra, com a presença de cerca de uns 30 artistas é, desses quatro, desses cinco países, incluindo o Brasil. E nesse seminário se vai discutir as relações dessa arte produzida pelos, pelos pintores, pelos artistas indígenas com a, a arte contemporânea no Ocidente, né, nos, a, com a arte que, se, que, que transita e que entra no mercado na, nas, nas grandes cidades. Agora, informação para o público: quem quiser vir visitar, quando que pode vir, de qual, qual horário? A exposição vai estar aberta do dia 14 às 19 horas, quando é, teremos uma festa de abertura, a 14 de junho, até 11 de agosto. Aqui no Centro Cultural. Depois ela vai itinerar para esses países né, do, do, de origem dos artistas, né, indo primeiro para o Peru, depois deve ir para a Colômbia, depois Bolívia e Equador. E, e essa. essa esse período, né, nós, temos, é, nós nos organizamos para receber as escolas, né, com visitas guiadas, com conferencistas. Um dos grandes objetivos desse trabalho, da exposição, do seminário, é contribuir para a melhoria da educação no Brasil, no sentido de que essa melhoria só virá com o conhecimento né, da, do próprio Brasil. Professora, obrigado pela entrevista. Fica então o convite, quem quiser vir aqui visitar, a entrada é franca e é aberta a todo o público. Mais informações no telefone que aparece na tela. Gabriel Artis para o Circuito FMG. Informações sobre a exposição você confere no site centrocultural.fmg.br. O Circuito FMG de hoje fica por aqui. Obrigado pela companhia e até amanhã.